Gente, né? Hora dormindo, a borboleta aqui. Chegou bem na hora, ó. Vai lá pertinho Por dele, aqui. mostrar no filme. Ele dormindo. Tá sonhando. Sonhando aqui, ó. Fica parado assim, ele vai ver ele sonhando. Olha o dentão dele. Tentando pra fora. Ó, esses dias. Hoje mesmo ele tava roncando aqui. Agora parou de roncar. Né? Roncando e sonhando. É, roncando e sonhando. Aí acordou.